Vamos ver o iceberg do Google Maps? Tô com um pouco de medo desse vídeo. Bora ver. A música aqui é boa. Lançado no dia 8 de fevereiro de 2005, o Google Maps iria fazer uma boa mudança nas nossas vidas, já que agora você não precisaria comprar esses troços para colocar no carro para usar um GPS, facilitando muito o processo de ir para lugares que não conhecemos. E então, no dia 25 de maio de 2007, foi lançado o Google Street View, um recurso do Google Maps que permite você ver imagens em 360 graus de vários lugares do mundo, Tecnologia. permitindo a visita, entre aspas, a vários lugares diferentes do mundo, como Tóquio, Nova York, Acabando minha Paris, água. e até mesmo para pessoas que não moram nesses estados, como eu, São Paulo ou Rio de Janeiro. Mas é aquela coisa, tanto o Google Maps, tanto o Google Street View conseguem muito bem mostrar várias coisas diferentes que estão acontecendo no mundo. Todo mundo aqui sabe que o mundo pode ser um lugar maravilhoso e ao mesmo tempo bizarro. Obrigado, E mano. é sobre isso que o iceberg de hoje Eu não se sabe, tô fazendo trata. aniversário hoje, rapaziada. Tô fazendo 18 anos. Obrigado, obrigado. Coisas bizarras e curiosas que foram encontradas no Google Maps. Só um aviso que esse iceberg não foi montado por mim, e sim por um usuário chamado Não. Semideus, e foi postado Essa imagem aqui é boa, mano. no subreddit Iceberg Charts. E o link tanto da postagem original do iceberg, tanto do criador, estarão na descrição. Quando for meu aniversário de verdade, ninguém vai saber. Gato de Roma. No Twitter, um usuário Esse é chamado muito bom. Taste Tiquinho fez um tweet mostrando uma incrível descoberta no Google Maps. Se você fosse na cidade de Roma, na Itália, e fosse na praça Largo de Torre, Argentina, uma praça que atualmente é um santuário para gatos desabrigados, e fosse nessa direção que ele mostra, você iria se deparar com esse gato. E bom, não preciso mais falar nada, né? OVNIs. Isso provavelmente se refere a vários vídeos e artigos diferentes que são Você postados na sabia? internet de pessoas que encontraram um OVNI no Google Maps. E a grande maioria desses vídeos e artigos tem aquele cheirinho de coisa fake, sabe? Búfalos. De início eu pensei que esse tópico estaria falando de uma cidade chamada Búfalo, nos Estados Unidos. Mas não. Esse tópico provavelmente está se referindo a essa horda de búfalos que foi encontrado em Iogelo, eu acho, na Tanzânia. Algo bem Tanzânia. impressionante e bonito de se ver. Coreia do Norte. Para a surpresa de ninguém, boa parte de toda a Coreia do Norte é completamente impossível de se ver no Google Street View. Os únicos lugares da Tem como ver Coreia alguma do coisa? Norte que são possíveis de ver são Pyongyang, a capital da Caralho. Coreia do Norte, e esse hotel aqui. E os dois só são possíveis de ver por causa que algum turista postou essas fotos do Google Street View. Pontos escuros e bases Bizarro, no militares. mínimo. Por motivos de segurança e privacidade, Que isso? vários lugares no mundo estão Nossa, proporcionando. mano, isso aí parece uma imagem, aquelas imagens ampliadas em 300 mil vezes. Veja como é o dedo ampliado num não sei o quê. Totalmente borrados ou com pontos escuros nos lugares. Por exemplo, o Não, não condado é um de Westchester, em Nova York, o estado de Nova York, não a cidade, pediu para a Google remover ou borrar parques de diversão e praias para evitar possíveis alvos de ataques terroristas. Também existem algumas casas que acabaram sendo borradas. Por exemplo, essa casa. Ela parece familiar para você? Então, essa é a casa do Gumball, do desenho O Incrível Mundo de Gumball. Sim, os caras pegaram uma foto aleatória na Califórnia, editaram ela e usaram no desenho. Mas que atualmente o Google acabou borrando a casa. Quanto às bases militares, os motivos delas serem borrados é meio óbvio, né? Já que nenhum país do mundo vai deixar a localização de suas bases completamente exposta no Google Maps para outros países verem. Gato de duas patas. Se você já viu fotos de gatos amaldiçoadas, você provavelmente deve ter se deparado com essa imagem de um gato andando com duas patas. Ela, assim como outras imagens amaldiçoadas de gato, acabou ficando bastante popular. Só que essa imagem do gato de duas patas tinha um toque especial, já que muitas pessoas diziam que essa imagem tinha saído de um bug no Google Street View. Mas não, é só essa montagem feita no Photoshop que tem um gato branco e nada demais. Pessoas com máscara de pombo. Nesse ladinho da calçada, no isso Japão, aí já tem vi. esse monte de gente Muito usando conhecido essas isso aí, né? máscaras de pombo e encarando o carro do Google Street View.
Muita gente ficou em dúvida sobre o que essas pessoas estariam fazendo. Só que não demorou muito para acharem uma universidade de artes não muito longe dessa calçada. Então não é lá muito difícil. Isso aí parece muito. Parece muito que eles fizeram um evento, falaram assim: ah, vai o Street View vai passar tal dia aí, vamos zoar. Aí foram lá e zoaram. Um trabalho vamos de lá arte, zoar. Ou algo do tipo. Coelho voador em Oslowice. Nossa, essa imagem na aí. Na Polônia. Foi flagrada essa cena maravilhosa de um coelho voando. Não, sério, olha a altura que esse coelho tá. E, aparentemente, esse coelho, o motivo dele estar voando é porque ele foi atropelado. Mas ninguém sabe muito se o coelho sobreviveu, infelizmente. Caralho. Ou se ele sequer foi atropelado. Ou, sei lá, é um super coelho que deu um salto gigante ali. Homem caindo das escadas. Na estrada de um apartamento em Nova Jersey, nos Estados Unidos, é possível... Imagina, tu aparece no Street View, desse jeito, mano. É possível ver essa imagem maravilhosa de um homem todo largado ali nas escadas. E a pior parte de tudo isso é que é possível ver em imagens anteriores desse homem caindo, que ele caiu de costas e não de frente. As pessoas que viram ele caído ali no chão chamaram uma ambulância e, felizmente, ele não se machucou. Mas uma coisa triste sobre esse homem é que pouco tempo depois de ele ter ficado famoso por ter caído ali nas escadas, foi descoberto que ele tinha falecido devido a um câncer que ele estava combatendo antes. Que tristeza. Google Mars e Google Moon. Inicialmente, tanto o Google Moon quanto o Google Mars eram serviços e sites separados, e cada um deles servia para ver fotos, um da superfície da Lua, nosso satélite natural, e o outro servia para ver fotos de Marte, planeta vermelho. Mas que depois de um tempo a Google acabou integrando os dois no Google Earth. Baleias. Tanto no Google Maps quanto no Google Earth, é possível achar baleias nadando no oceano se você souber procurar bem. Carai. A maioria delas parece que fica muito bem camuflada no oceano. Eita porra. Ok, isso é estranho. Os que moravam na Itália foram até essa colina para saber o que era esse coelho. E acabaram se deparando com um coelho de pelúcia de 60 metros. Isso surgiu várias teorias do porquê um coelho desse tamanho estaria na colina. Só que mais tarde, descobriram que esse coelho foi criado por um grupo de artistas chamado Geletim, eu acho que é assim a pronúncia, com a intenção de atrair turistas, já que você podia subir em cima do coelho para, sei lá, tirar um cochilo, fazer não sei o que em cima dele. Depois de um tempo, esse coelho acabou se decompondo e hoje só dá pra ver o lugar que ele ficava, no caso, os restos do coelho. Mano, na primeira chuva esse negócio já virou bosta. E estamos mais profundos. Um pouquinho mais profundo. Avião arco-íris. Da mesma forma que é possível ver baleias no Google Maps, é completamente possível avistar aviões voando. Só que é bem provável do avião aparecer com esse arco-íris atrás. O motivo... Já comeu rocambole? Rocambole? Já comi rocambole, mano. Muito bom. Rocambole. Isso acontecer é simples. O satélite... É verdade, né, mano? É a música do Young Buddha esse negócio. Não sei se é a música ou se é o sample que ele usou. Com essas fotos do esquema de cores claro RGB. Que eu percebi. No caso, vermelho, verde e azul. E enquanto o avião voa, o satélite acaba tirando as fotos e acaba dando esse efeito que o avião deixa esse rastro de arco-íris. Mas é porque o avião tá se mexendo, não porque ele tá, sei lá, soltando um gás que dá esse coisa de arco-íris. Não, é por causa do tempo do satélite batendo foto. Pessoas mascaradas. Sabe aquelas pessoas usando máscaras de pombo que eu comentei antes? É a mesma situação. É verdade, no do Donkey Kong, né? Pessoas do México. Exatamente. Usando máscaras. Eu acho que é daquelas fases da água do Donkey Kong, né, mano? Quem sabe muito quem são eles ou... É que o Young Buddha, ele sampleia muito essas paradas. Se você já pesquisou coisas perturbadoras encontradas no Google Maps, tem uma grande chance de você ter visto esta imagem do que parece ser uma cena de assassinato. Por um bom tempo ninguém sabia direito o que teria acontecido ali, até que descobriram o que era essa imagem. E a resposta não é interessante quanto um possível assassinato. O que aconteceu ali foi que um cachorro tinha caído na água, então o seu dono acabou tirando ele dela. Com isso, o cachorro começou a deixar esse rastro de água para trás. E por causa da qualidade muito ruim da imagem, dá a impressão que foi um assassinato. Mas não, era só um ainda cachorro bem que deixando não, um rastro né? de água para trás.
navios naufragados. Já é bem autoexplicativo. É possível encontrar navios naufragados ou abandonados no oceano. Dá até pra ver onde o Titanic tá naufragado. Ver onde ele tá, não ver o Titanic debaixo d'água, tá? Carro do Google levando o enquadro da polícia. Se você não sabe, as imagens em 360 graus que a gente vê no Google Street View são feitas usando um carro com uma câmera acoplada em cima. Então essa câmera tira várias fotos de um lugar, então elas são juntadas formando essa imagem em 360 graus. E nos Estados Unidos, na Valley Bridge, uma cidade conhecida por ter um limite de velocidade muito baixo, tão baixo que um carro do Google que estava passando pela cidade levou um enquadro da polícia. E infelizmente a gente não sabe o que aconteceu depois, se o carro levou uma multa ou alguma coisa assim. Criatura na sacada. Na sacada desse apartamento no nordeste da França, foi avistada essa criatura esquisita. E tipo, beleza, ela é bem esquisita e até assustadora, mas normal, é só uma estátua estranha na sacada de um apartamento. O problema é que o Google, por algum motivo, resolveu borrar essa estátua. Só a estátua e não a sacada ou a casa inteira. Ok. E depois de um tempo eles resolveram borrar a casa inteira. Ou seja, ela só era uma estátua estranha numa sacada, só que o Google resolveu deixar essa estátua no lugar mais esquisito do que deveria. Northumberlandia. Northumberlandia, ou a Senhora do Norte, em tradução livre, carai, essa escultura de terra na Inglaterra. E como vocês podem ver, ela tem o formato de uma mulher. Isso daí é coisa ela de foi tema. Ela foi pesando 1,5 milhões de toneladas de terra, possui 34 metros de altura e 400 metros de comprimento, e fica situada em um parque público de 19 hectares. E os seus criadores afirmam que essa é a maior escultura feminina do mundo. Caranguejo gigante. Na internet existe essa imagem circulando de um suposto caranguejo gigante avistado em um porto. E eu não preciso explicar pra vocês que essa imagem é fake. Só que, só pra vocês terem noção, o maior caranguejo do mundo, que é o Birgus Latro, também conhecido como o caranguejo dos coqueiros, que negócio tem aproximadamente 1 metro de comprimento, enquanto esse caranguejo ali parece que tem, meu sei lá, Deus, mano. 10 metros. Um caranguejo de 1 metro, velho, um caranguejo de 1 metro. Pra conseguir, que agonia. Dizer assim, ponta do outro do porto. Anjo. Imagina uma barata de 1 metro. Entrada na Suíça, era possível ver há 10 anos atrás essa coisa no céu. Muitas pessoas, quando viram isso, começaram a falar que era a aparição de um anjo, ou de Deus, ou até mesmo alguma aparição alienígena. Mas não, era só um bug que acontecia no Google Street View. Tanto que se você ir coisa mais normal hoje, que existe, você vai ver que não tem nada. Mar Vermelho. Não, esse não é o Mar Vermelho que fica perto. Uma lesma. E sim esse Lago Vermelho em Bagdá, no Iraque. Que por um bom tempo tinha a cor vermelha. Mas um vermelho bem forte, bem cor de sangue mesmo. E ninguém sabia por que o lago tava desse jeito. Mas, atualmente, o lago voltou a ter uma cor normal. Fala tu, pai. Aparentemente, o motivo do lago ter ficado com a... Quem tá na voz aí? Cláudio. Oxente. Ah... Eu ia dormir cedo, porra. Eu dormi até meio-dia. E agora eu fudi meu sono. É, olha que legal. Mortal Kombat é complicado, né, Deco? Aquela cor foi por causa da poluição. E, de novo, aparentemente deram uma resolvida nesse problema. Mas isso é só uma especulação mesmo. Prédio em forma de swastika. Swastika é um símbolo milenar usado por várias religiões asiáticas, como o budismo e o hinduísmo, e representava felicidade, boa sorte, a saudação ou a salvação. Caralho. Mas, infelizmente, boa parte de todo o Ocidente associa esse símbolo milenar com o alemão e gordinho de braço. E, tendo esse contexto, por algum motivo, essa base naval americana na Califórnia foi construído esses prédios que formam uma swastika. De início, quando ela foi construída, nos anos 60, ninguém tinha percebido o formato dos prédios, já que, tipo, quem que ia conseguir ver os prédios por cima, normalmente? Ninguém tinha um avião em casa. Mas, graças um ao Google, foi possível ver que a construção tem o formato de uma swastika. E então, vendo isso, a Marinha Americana disse que iria reformar os prédios para eles deixarem de ser YouTube. Uma swastika. E já vai... Hã? O cara burlando o YouTube. Ah... Além dele tirar essa parte aí, ele colocou, foda-se. Ah, mas tipo, eu acho meio foda o YouTube censurar essas palavras, porque é história, mano, tá ligado? Não,
Tem que falar esses bagulho, mano. Tanto que a Marinha falou isso e os prédios ainda... Se os caras fizeram merda, tem que falar que eles fizeram merda. Camada 3. Garota fantasma. Em um cemitério no Texas, Estados Unidos, era possível achar esse ponto em que você podia jogar o bonequinho do Google Street View, e então você se deparava com isso. Uma menininha escondida atrás de uma árvore em um cemitério. Meu Deus, mano, eu não tinha visto. Eu tava olhando pra trás, eu tava olhando pra isso aqui, ó, pensando que porra é essa, e de repente uma menina ali. Isso, só muitas por isso pessoas escondendo disseram do que Google essa menina Maps. Era um fantasma e que isso era um avistamento. Caraca, 100% confirmado de um fantasma, mas não. Só que mais tarde, os pais dessa criança falaram que eles só tinham tirado essa foto do cemitério e nem repararam que a filha deles estava escondida atrás da árvore. E, na verdade, a única coisa minimamente assustadora nessa foto é essa figura toda preta no fundo que parece que ninguém nunca notou. Tem problema no Cazaquistão. No Nordeste do Cazaquistão, é possível achar esse pentagrama gigante nessa praia ou costa, não sei. Com isso, muitas pessoas especularam que esse pentagrama seria algum culto satânico. É coisa de roqueiro. Mas, sendo sincero, eu duvido. Porque se você não sabe, se você pegar a estrela de Davi, ou só uma estrela normal, e girar ela, ela vira um pentagrama. Então esse pentagrama pode ser muito bem uma estrela, e que graças ao ângulo em que a foto aparece no Google Maps, fica aparecendo um pentagrama. Mas, felizmente, esse pentagrama, entre aspas, tem uma explicação. E é a seguinte, na época que o Cazaquistão fazia parte da União Soviética, era normal os soviéticos usarem estrelas para marcarem lugares que eram estacionamentos de helicópteros. Então, não é impossível pensar que essa estrela era um estacionamento e que próximo da base soviética cabe uma tropa de helicóptero. Apontando uma arma para a câmera. Em Detroit, nos Estados Unidos, foi visto no Google Maps esse grupo de jovens apontando armas para a câmera do carro do... Não sabe se as armas que eles estão apontando são reais ou se elas são armas de Os caras metendo louco no carro do Google. Meu Deus. Lábios do Sudão. No Sudão, é possível achar essa formação na torre no formato de um lábio humano. Posto nas montanhas. É só isso, É só isso. Formação natural que tem o formato de um lábio humano. Posto nas montanhas. Nessas montanhas, em Alberta, no Canadá, é possível ver esse rosto. Só que, diferente da Northumberlandia, na Inglaterra, que foi propositalmente feita para ser uma mulher, esse rosto nas montanhas é só um caso de pareidolia, que, se você não sabe, é um fenômeno psicológico comum em todos os seres humanos, conhecido por fazer as pessoas reconhecerem imagens de rostos humanos é tipo o bagulho do Among Us. Ou animais em objetos, sombras, formações de luz. Por exemplo, tem esse caso do chamado rosto de Marte, que veio de uma foto tirada de uma montanha no planeta vermelho, mas que graças à qualidade da imagem faz parecer que essa montanha é um rosto. Mas depois que foram tiradas fotos em melhor qualidade dessa montanha, você vê muito bem que não tem rosto nenhum. Cachorro correndo atrás do carro do Google. No Japão, é possível encontrar esse cachorro perto de um porto e, se você continuar seguindo a estrada, você vai ver que o cachorro começa a fazer o que todo cachorro faz, correr atrás de um carro. E é só um negocinho bonitinho que dá pra ver no Google Maps. Nada demais. Carro do Google atropelou um... Quando ele ficava solto, solto fora do portão, assim, na rua, ele corria atrás de qualquer cachorro, qualquer carro, mano, que passava lá. Ele nunca apareceu. Neng, no Botsuana. No caminho dessa estrada de terra tem esse burrinho andando de boa, até que do nada ele aparece ali no chão e parecia muito que ele tinha sido atropelado pelo carro do Google. Meu Deus! As pessoas se revoltaram e exigiram algum tipo de explicação. Com isso, a Google deu uma resposta dizendo que o carro não atropelou o burrinho, e sim que o próprio animal se jogou no chão. Tanto que eles mostraram fotos melhores assim do redor para ver que eles não atropelaram. E essa coisa do burrinho se jogar no chão é um comportamento... Eu mostrando o Tobi aqui e o bicho caído. Muito bem comum que vários animais fazem. Por exemplo, galinha mesmo adora se jogar no chão e ficar ciscando na areia perdido. Isso se trata dessa imagem que vem circulando na internet de um bebê completamente sozinho na frente de uma loja da Gucci. Ninguém sabe o que aconteceu com esse bebê ou em que loja da Gucci do mundo essa foto foi tirada. E essa foto tem muita cara de ser fake. Navio de gelo. Na Antártica é possível ver esse pedaço de gelo gigante.
Só pra vocês terem noção, esse pedaço de gelo tem uns 127 metros e parece muito um barco ou um navio de gelo. Mas provavelmente é mais um caso de pareidolia, já que eu já expliquei anteriormente. Já que é muito difícil imaginar um possível barco que foi abandonado na Antártica e congelou completamente ali e não foi noticiado nem nada. Turista com as pernas tortas. Nessa pirâmide maia em Yucatán, México, existia essa imagem de uma turista com as pernas completamente tortas. Não, mano, mas isso é o mais comum que acontece no Google Maps. E adivinha o que aconteceu depois? Sim, as pessoas começaram a dizer que essa mulher era uma alienígena e que, ai meu Deus, existem alienígenas entre nós, eu caralho. Mas de novo, não. Mais nada. Fantasmas. Isso é um tópico bem abrangente, mas provavelmente ele está se referindo a esse bug que acontece às vezes no Street View, em que as pessoas e até mesmo veículos ficam transparentes, que nem fantasmas. Cobra gigante em Oki Bay. Na Nova Zelândia, nessa baía chamada Oki Bay, foi avistada essa coisa na água. E por incrível que pareça, ninguém sabe explicar o que é isso. Muitas pessoas dizem que seria uma cobra gigante, enquanto outros dizem que é só um rastro de um jet ski ou outro veículo aquático. Rosto quebrado. Nos Países Baixos, ou Holanda, se você preferir, foi encontrado esse rosto quebrado completamente assustador. E assim como aquele rastro na água que eu mencionei anteriormente, ninguém sabe de onde veio esse rosto. Prisioneiro fugindo. Nesse lugar, no meio do nada, na África do Sul, foi avistado esse cara usando uma roupa laranja que parece de um prisioneiro. Com isso, várias pessoas começaram a falar que o Google Maps conseguiu flagrar um prisioneiro em fuga. Só que... não. O problema dessa teoria é que se você acompanhar o homem por um tempo, ele vai acabar chegando nesse lugar e então começar a conversar com essas pessoas. Eu duvido muito, mas muito mesmo, que um prisioneiro em fuga iria parar e casualmente iria conversar com pessoas aleatórias. No crime tem um drip. Fora que não muito longe daí, existe um centro de engenharia, eu acho que é assim, chamado CWF, na verdade, Engineering. E nas costas da roupa do homem está escrito CWF. Van pegando fogo. Autoexplicativo. É possível achar no Google Maps de vans pegando fogo. E adivinha que país é o mais fácil de achar imagens disso? Cara com máscara de gás. Isso pode ser duas coisas. Essa foto de um cara agachado numa floresta que ninguém sabe de onde veio. Ou essa foto esfera, que é o nome desses lugarinhos, desses únicos pontos que você pode jogar o bonequinho do Google Maps, que você pode acessar em Chernobyl. Sim, Chernobyl, onde tem essa boneca usando máscara de gás, né? Rodeada de outras máscaras de gás. Aviões em florestas. Não, isso não são aviões que caíram na floresta, e sim pessoas que compraram aviões comerciais e resolveram colocar eles nessas florestas. E tem um cara que eu vi no canal Daily Dose of Internet, que comprou um avião comercial que não era utilizado e transformou numa casa. Foda. Muito da hora. Tá preto? Ponta da Fimose. Azura Bibijão. Em Worcester, no Reino Unido, era possível ver o corpo dessa menina completamente largada no chão próximo à estrada. Com isso, muitas pessoas pensaram que a menina que estava no chão tinha sido morta. De boca. Mas, felizmente, não é nada disso. É, na verdade, era só uma menina chamada Azura Bibijão que estava apenas brincando com um amigo na calçada. Pô, que brincadeira da hora! O corpo encontrado 22 anos depois de desaparecer. Nossa. Na Flórida, um usuário do Google Maps avistou esse carro submerso nessa lagoa. E com isso, ele conseguiu entrar em contato com o dono da casa próxima à lagoa e avisou que ele tinha um carro submerso na lagoa. Com isso, o dono da casa chamou a polícia e com isso eles retiraram o carro da lagoa. Nossa. E descobriram que tinha um esqueleto dentro dele. E esse corpo era o de William Earl Moldot, que tinha saído de um clube noturno em julho de 1997 e então havia desaparecido. Ou seja, o cara tinha bebido muito álcool, perdeu o controle do carro, jogou ele na lagoa e o seu corpo só foi ser encontrado. Caralho, 22 mano. Anos depois. 22 cidade anos. De New Baltimore. Não, isso não é uma cidade fantasma de verdade, tipo que não tem quase ninguém morando ou ninguém. E sim esse bug que por algum motivo aconteceu com a câmera e que faz parecer que essa cidade é literalmente uma cidade fantasma. Ou que sei lá, você acessou algum universo paralelo. Caralho. E depois de um tempo o Google corrigiu esse bug e a cidade aparece normal. Vaca machucada. Esse é bem simples. É só essa foto de uma vaca machucada se rastejando na estrada e ninguém sabe de onde essa foto veio ou se a vaca tá bem hoje.
placa no fim do mundo. Nesse deserto na Califórnia tem esse fim de estrada em que as pessoas apelidaram esse lugar de o fim do mundo. Tanto que alguém escreveu Hell ali tipo... no chão, que é em inglês. Homem cachorro. Tipo o fim do Minecraft. Esse é o mais estranho desse... Meia fedida, obrigado pelo subprime, mano. Esse bag. No caso é essa foto do que parece uma figura humanoide na floresta e mais nada. A única coisa que se sabe é que essa floresta fica no estado da Geórgia, nos Estados Unidos, e mais nada. Eu realmente não tô vendo nada aqui. Pergunte por que alguém disse que isso é um homem cachorro, porque eu não consigo nem ver qualquer traço de cachorro nisso daí. Malaysian Airlines encontrado no Camboja. A história não envolvendo nada, o sumiço, né, do voo da Malaysian Airlines é considerada um dos maiores mistérios. Igor, da obrigado pelo sub mundial. Prime também, mano. Muito obrigado aí, mano. Quem tem o subzinho Prime aí sobrando, lança aí. A aeronave saiu de Kuala Lumpur e tinha como destino Pequim, na China. Até que no meio do caminho, o avião perdeu contato com a torre de controle e desapareceu. E não é que mandou liner, pessoas é a bordo, se tornando um dos maiores mistérios da história dos voos comerciais e resultando em várias teorias do que teria acontecido. Até que em 2018, Ian Wilson, um britânico que trabalha com tecnologia, afirma ter encontrado o avião em uma floresta no Camboja. E, caralho, ao dar proteção, é possível identificar com facilidade o formato de uma aeronave de grande porte. Ian diz que ela mede 69 metros, mas há, de acordo com ele, um espaço entre a cauda e a traseira da aeronave. Essa descoberta de Ian acabou dando uma ressuscitada no caso da Malaysian Airlines. Só que essa tese proposta de Ian tem um problema, já que ela vai no sentido contrário da dos peritos envolvidos no acidente. Eles, já que eles acreditavam que a aeronave estava próxima da costa australiana. Essa música de fundo. Com isso, o governo da Malásia declarou que reabriria as investigações apenas se novas evidências surgirem. E depois disso não temos mais nada de novidade sobre esse caso. Lago dentro Ué, de uma ilha. Dentro de um lago era... dentro de uma ilha. Porra, e ela via que você era ou não, né, mano? É, bem autoexplicativo isso. Não preciso comentar nada. Homem se joga no carro do Gugu. Caralho. As únicas coisas que eu consegui achar é esse cara que deu uma voadora nesse carro porque o motorista tava fazendo merda. E esse bêbado que correu atrás do carro do Gugu? Ah, mano, será que não vai ter nesse vídeo aquela imagem do cara no Brasil que subiu no carro do Gugu? O de Florianópolis. Na rua Meu Prefeito Deus do céu. Mar Cunha, se você fosse pra frente dessa loja e colocasse pra visualizar essa estrada no ano de 2013, você se depararia com isso. Essa coisa que parece um fantasma ou de te encarando. E o fato de tudo estar preto e parecendo que você clipou da realidade e acessou uma backroom não ajuda muito. A primeira pessoa a descobrir isso, por incrível que pareça, foi um mexicano que postou um vídeo no Twitter desse de Florianópolis. Ué. E rapidamente as pessoas tomaram conhecimento disso e ficaram devidamente assustadas. Mas agora vocês devem estar se pensando, isso é de verdade ou tipo, o que aconteceu? É bom, só mais um bug. A pergunta é bem sem graça. E é a seguinte: quando o carro do Google passou por essa rua, a proteção da lente da câmera estava muito baixa. Isso fez com que essa coisa aparecesse na imagem. Tanto que depois de um tempo eles corrigiram essa coisa. Tanto que nem dá pra ver mais isso daí. Tipo, se tu ir nesse lugar, não tem mais essa... Tipo, pro ano de 2013. Tu tem só pra o ano mais antigo é 2011 e tem um buraco gigantesco de até 2017. Mas uma coisa é certa. Esse mexicano que descobriu essa coisa deve ter tomado um puto do susto, porque esse essa coisa tá é que fazer, né? Né? Ai, ai. E bom, o vídeo chegou ao seu final. Esse aqui deu. Ah, ele não colocou um o cara em cima do fazer, Google, não mano. Tanto quanto o iceberg dos filmes ou do Super Mario, mas tem um trabalhinho ainda pra fazer. E eu queria muito agradecer a você por ter assistido esse vídeo e já aproveita, né? Deixa o seu like, compartilha o vídeo e se inscreve no canal. E também eu queria agradecer muito aos 1000 inscritos que eu consegui. Meu, postar vídeos por 2 meses sem frequência nenhuma e ganhar 1000 inscritos é uma coisa que eu nunca pensei. Bravo, muito bom. Curti o canal do cara, mano. Aí eu lancei o likezinho, humildezinho, um inscritão humildezinho. Mas aqui, ó, o que faltou no vídeo? Aqui para vocês... acreditar, cara, nisso aqui, velho. Deixa eu abrir aqui. Mano, o cara subiu em cima do carro. Mano, subiu em cima do carro do Google, cara. Meu Deus do céu. Olha só isso, cara. Ai, mano.
Olha que coisa incrível, velho. Não, e é o cara possível, deixou. Mano. Não é possível um negócio desse. E aí, o cara deixou. Essa cena. Meu irmão, o cara subiu em cima do carro do Google. Só pode ser maluco mesmo, cara. Mano. Na moral. Meu Deus do céu. É, tem um cachorrinho ali. Caraca, velho. Apenas. Inacreditável. Né? O indivíduo sobe no carro do Grugli. Caralho. Mas é isso aí, mano. É isso aí. E aí, rapaziada, o que a gente vai ver agora?